Salve, galerinha do YouTube. Vamos finalizar aqui o nosso backs, né? Vamos finalizar com um sisteminha de armas pro joguinho Gradius. Vou criar uma pastinha aqui, área de trabalho, pra gente salvar o projeto. Criar uma pastinha pro source, que é o código principal. Chamar de Gradius backs. E também eu vou criar uma pastinha pra gente colocar as nossas imagens, né? Nosso bin. Chamar de bin. Aqui eu tenho os gráficos, vai ser o tiro simples, o option, double, laser, a outra parte do option e o missile, ok? Bem rude, né? Bem rudimentar. Só para a gente testar. Todos esses sprites aqui são sprites de 8x8, para ficar bem simples. Aqui está o desenho das nossas naves. É a mesma nave que eu fiz, só que agora ela vai poder se movimentar, né? Vai ter também o escudo, nosso force field. Aqui é de 16x24, menos o foguinho, né? O foguinho é 8x8 também. Beleza? Tem aqui o nosso sistema de armas, nosso painel, né? Speed, missile, double, laser, option e o force, que é o escudo. Ali é o laranjinha ali, é para poder piscar, né? Pra gente ver em qual arma a gente está. Eu também vou pegar um cenário aqui com estrelas. A gente já aprendeu a fazer cenário, né? Aqui é de 512x224. Belezinha. Só abrir ali com Imagenesis, como a gente já fez várias vezes. E extrair o bin, né? Eu vou colar aqui direto para a gente não perder tempo. A gente já fez várias vezes isso. Beleza? Vamos para o código. Eu vou colar aqui o tile da nave, a paleta das cores da nossa nave. E para poder sair de uma pasta e entrar na outra, a gente utiliza o ponto ponto barra. Ok? Então a gente sai da pasta source e entra ali na pasta bin, através do código, ok? Bom, aqui eu vou criar uma variável para a gente controlar a nossa nave. Vai ser um vetor de 5 posições, chamar de nave mesmo, de tipo inteiro. Toda vez que você for fazer vetores, é obrigado a declarar, né? Na verdade, é uma boa prática a gente declarar sempre. Mas vamos deixar isso para depois. Aqui eu vou criar as constantes que a gente já aprendeu, que vai ser a posição de memória, 256, e a nossa screen, né? Onde aparece o objeto, 128. Ok? Tudo a gente já fez antes. Eu vou colar aqui o set GFX Plane, o set Scroll Plane e o set text plane, para a gente controlar o scroll e o texto. Vou colocar ali como HS scroll cell. Embaixo eu já vou estar chamando o desenho da nossa nave, draw nave. Aqui eu vou colocar como comentário, né, as variáveis da nossa nave: nx começando com 100, ny começando com 100, a direção começando ali no zero, ok? E agora a gente vai criar o nosso laço while. Vai manter o programa funcionando aí, né? Vou colocar um delay aqui de um intervalo, um sleep. E a gente vai estar chamando o desenho da nossa nave o tempo todo. Finaliza aqui o nosso laço com o end, ok? Bom, primeiro a gente constrói, depois a gente chama. Então vamos criar aqui o draw nave. Já fizemos várias vezes também, sisteminha. Só que dessa vez eu vou criar uma variável que vai guardar a posição de memória da nossa nave, dos nossos sprites. Então vai ser mnave, ali com 27, que é a quantidade de tiles que ele gerou. A gente vai pegar a nossa paleta, paleta nave, o tile, tile nave. E agora a gente coloca os 27 ali, né? Começando ali pela memória. Tanto o corpo da nave quanto o escudo, eles vão ter 3 sprites, menos o foguinho é apenas um. Finaliza aqui com return. Está pronto aí o nosso draw nave. Agora a gente vai chamar o desenho da nave. Criar uma seção aqui, chamar de nave. A gente vai estar exibindo a proporção dos sprites. Recebe a nave, nave 0 aqui, a primeira. Posição de memória mais a direção. Se estiver indo para cima ou para baixo, né? Ou se ela está parada. A gente vai multiplicar isso por 6
E aqui vai ser a nossa primeira parte do corpo, né? A parte de cima da nave. Vou chamar aqui de corpo 1, beleza? Deixar o parênteses aqui. A gente vai exibir com Move Sprite nossa nave, a posição X dela mais a screen, a posição Y dela mais a screen, mais 128. Belezinha? Vamos testar para ver. Joia, joia. Está aí a parte de cima da nossa nave. A primeira imagem, né? Agora a gente tem que fazer a parte de baixo. Vou chamar de corpo 2. Vai ser a mesma coisa, né? Então só vou colar. Belezinha. Tá a nossa nave aí. Indo pra cima. Bom, vamos completar agora fazendo o escudo. É a posição 2 da nossa nave. E a segunda parte do escudo. Posição 3. Vamos fazer a mesma coisa aqui com o Move Sprite. Mas primeiro eu vou criar condições para a gente poder exibir ou não esse escudo, ok? Aqui na seção de armas, a gente vai colocar a variável escudo, começando com 0. Vou começar ela com 1 para a gente poder ver, né? E vou criar também uma variável para fazer ele piscar. E aqui no sistema, eu vou criar uma variável aqui, chamar ela de BLK1, a gente vai ter dois blinks. Ela vai começar com 1, ok? Vamos colar aqui. E aqui vai ser o seguinte, se o escudo for verdadeiro, vezes o blink, se o blink for verdadeiro, que é igual a 1, né? 1 vezes 1 é igual a 1. Então a gente vai ter o valor 1. 1 vezes o que está na frente, aquela expressão ali, é igual à expressão. Então o nosso escudo vai aparecer. Os dois tem que ser 1 para poder aparecer o escudo. Vamos fazer a mesma coisa para a segunda parte do escudo, né? Eu vou empurrar 8 pixels para baixo para poder a gente exibir o escudo inteiro. Vou testar, joia, joia, apareceu o escudo. Se eu mudar o valor aqui do escudo para 0, ele some, ok? Dessa forma a gente controla. Beleza, vamos continuar. Vamos fazer agora o foguinho. Só colar ali o sprite 24, né, que é o último lá de baixo. E utilizar o move sprite também. Ele vai ser o blink. Então ele vai ficar piscando, ok? O foguinho vai estar sempre piscando. Vamos exibir ele primeiro, sem piscar, né? Tá parado ali com o número 1, joia, joia. Eu vou tirar o escudo pra gente ver melhor, né? Ver a diferença. Beleza? Ó o foguinho aí. Beleza, vamos criar o sistema aqui de blink. Vou colar todas as variáveis aqui. Vou criar um timer, né? Timer blink 1 e time blink 2, todas começando com 0. Eu vou estar piscando ele com o blink 1 e o blink 2, ali em 0. Eu preciso de dois tempos, porque eu quero que a nave pisque numa velocidade e o sistema de armas pisque em outra, um pouco mais lento. Vou criar o sistema de blink aqui dentro do laço while, colocar textinho aqui blinks, né? Ele vai estar sempre ganhando o time blink 1 e o time blink 2. O nosso blink 1 vai ser 0, o nosso blink 2 vai ser 0 também. E aqui a gente vai fazer o sistema. Se caso o blink ele está contando, né? Mais, mais é contando. Ele chegou a 10, ele é maior que 10, ele vai voltar a ser 0. Ele vai contar 1, 2, 3, até dar 10, aí volta para 0. Vou fazer a mesma coisa para o blink 2, só que aqui ele vai contar até 50. Eu quero que ele dure um pouquinho mais. Nosso blink 2 vai passar a ser 0, depois que ele for maior que 50. Beleza, está aí o nosso timer. Agora a gente tem que utilizar ele, né? Se caso o time blink for a metade, for menor que 6, eu quero que o blink passe a ser 1. Então ele começa com 0, ele vai passar a ser 1 na metade do tempo, para a gente poder ter uma piscada bem homogênea, né? Sincronizada. Vamos fazer o mesmo para o Blink 2, só que como é 50, eu vou dividir por 25, né? Se for menor que 24 ali, porque o 0 também conta. Nosso Blink 2 vai passar a ser 1, ok? A gente vai utilizar isso depois, porque sem cenário não vai ter efeito, né?
Então vamos continuar. Então, beleza, vamos criar aqui o nosso sisteminha de menu. Vai ser um vetorzinho de 12 posições. Beleza. Aqui embaixo eu vou chamar o desenho. A gente vai desenhar esse sistema aqui de menu, né, com todas essas armas. E aqui embaixo eu vou pedir para exibir o desenho, né, menu armas. Ok, vamos fazer aqui embaixo no final, para ir fazendo em sequência. Draw menu, vamos pegar a posição de memória, que é 56, né? Vamos estar fazendo o sisteminha em sequência. Aqui é 15, né? Eu sempre coloco 16. Então agora a gente vai somar com a memória da nave, com os 27 da nave. Ok? E assim por diante. São 4 sprites, né? 4 vezes 8. Aqui embaixo eu estou colocando em separado o laranja lá, que vai ser a nossa plaquinha, que vai indicar quando a gente está selecionando a arma. Belezinha, bem simples, né? Aqui em cima na sequência, eu vou colocar o nosso menu armas. Ele vai estar exibindo. Ali ele criou, aqui ele exibe. Finalize aqui já com return, não pode esquecer. Vou criar um laço for, são 5 posições, né? E aqui vai ser o seguinte, eu vou mostrar o primeiro, depois eu vou mostrar o primeiro mais 7, que é a parte de baixo, vou pular todas as armas e ele vai voltar aqui de novo, né? Por isso que é mais 7. Mostra a primeira parte de cima, os 8 sprites, depois os 8 sprites de baixo. Belezinha? Fazer a mesma coisa aqui para o Move Sprite, para poder movimentar ou exibir, né? Vou estar empurrando em 8 pixels para baixo. E é isso aí. Beleza? Bem simples. Vamos exibir. Joia, joia. Está aí o nosso sisteminha de armas. A imagem, né? Está aí a imagem centralizada. Ok? Vamos continuar. A gente precisa fazer o cenário, né? Eu sempre vou deixar o cenário por último. Bom, aqui eu vou colar os sprites das nossas armas. A gente tem um menu de armas, agora a gente tem que criar as armas. Eu não posso colocar elas diretamente com BIM, porque eu preciso apagar os números 1, né? Substituir eles ali por 0. O único jeito que eu achei foi assim. Vou colar aqui também a paleta das cores, pode ser por BIM mesmo. Binário. E aqui em cima eu vou chamar o Draw Armas, né? Vamos fazer o desenho. Passar o blink aqui para 0. Vamos criar esse rótulo aqui embaixo, no final, né? Na sequência. A gente junta a nave, mais o menu. E agora a gente vai colocar o Draw Armas, que é 6 sprites, 6 tiles. Ok? Tem que somar tudo ali. Bom, as nossas armas, elas têm apenas um sprite. Então vamos colocar aqui na sequência. O tiro normal, que é o 0. O nosso míssil, que é o 1. O double, que é o 2. E o laser, que é o 3. Ok? Aqui em cima eu vou criar. A gente vai fazer as armas depois, que é bem difícil, né? Bem complicado. Então vamos testar para ver se não fizemos nada errado. Ok. Agora a gente vai fazer o nosso cenário, nosso fundo com as estrelas. Eu vou colar aqui todos como BIM. Essa aqui é a imagem, né, das estrelas, 512 por 224. E aqui em cima a gente vai chamar. Vou chamar aqui de cena 1. Ok? Cenário é simples. É só colar aqui o cenário. 490 tiles. A gente junta a memória da nave, a memória do menu, a memória das armas. A nossa paleta é a paleta 3, né? Tudo aqui com 15 cores. A mesma coisa aqui no laço for, tem que juntar tudo. A nave, o menu e as armas, ok? Que nem tá ali. Bom, o cenário é só isso, né? Vamos fazer um teste. Tá aí o nosso cenário. Estão aí as estrelas e agora o nosso blink pisca, né? O foguinho da nave está piscando. Vamos colocar o escudo também, para ver o escudo piscar também. Joia, joia. Tá ficando mais bonito o nosso joguinho aí. E para ficar mais bonito ainda, para a gente finalizar esse bloco,
a gente vai fazer a rolagem do cenário, das estrelas. Vou criar aqui um laço for, ele vai contar pelo tamanho do cenário, e a gente vai fazer um sisteminha bem legal. Toda vez que for par ou ímpar, ele vai mover um pouco das estrelas. Nesse caso aqui, se for ímpar, né, vai sobrar resto, ele vai mover as partes ímpares em uma velocidade, utilizando o scroll left. Vou fazer a mesma coisa quando for par, só que eu vou mover em velocidades diferentes, aqui em 2, por exemplo. Ok? Dá para fazer quantas velocidades o pessoal quiser. Vamos testar. Eu vou deixar só a parte de cima para o pessoal ver a diferença. Ok, vamos testar. Bacaninha, tá nossas estrelas se movimentando. Ok, agora vamos deixar tudo para finalizar aí. Bacana. Cenário bem simples e bem bacana, né? Bom, a gente vai continuar no próximo tutorial. Vai ter bastante coisa, que esse sistema de armas é um pouco complicado, né? Mas é tranquilo. Aos pouquinhos a gente vai fazendo. Beleza? Queria agradecer ao pessoal que está se inscrevendo aí. O pessoal pode colocar sugestões aí de o que o pessoal gostaria de ver no nosso canal. E a gente vai tentar fazer aí. Até a próxima, galera. Valeu!